Bem-aventurados, humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando por mim vos perseguirei e mentindo disserem todo mal contra vós. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão nos céus. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão. Seguiram os profetas que viveram antes de vós. Sois o sal da terra. Ora, se o sal vier a ser insípido, como lhe restaurar o sabor? Pra nada mais presta, se não pra lançado fora ser pisado pelos homens. Vós sois o sal da terra. Ora, se o sal vier a ser insípido, como lhe restaurar o sabor? Pra nada mais presta, se não para lançado fora ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não
não se pode esconder. A cidade edificada sobre um monte, nem se acende uma candeia pra colocá-la debaixo do alqueire, mas o velador ilumina a todos que se encontram na casa. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus, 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 nos céus, a vosso Pai que está nos céus. Entrareis no reino dos céus.
tratar, estará sujeito a julgamento. Aquele que sem motivo se irá contra seu irmão estará sujeito a julgamento. Quem proferir um insulto a seu irmão estará sujeito a julgamento do tribunal, e quem lhe chamar tolo estará sujeito ao inferno de fogo. Se, pois, ao trazeres ao altar a tua oferta, ali te lembrar coisa contra ti, deixa perante o altar a tua oferta. Vai primeiro reconciliar-te com teu irmão. Então voltando, faze a tua oferta. Entra em acordo sem demora com teu adversário. Enquanto estás com ele a caminho, para que o adversário não te entregue ao juiz. Sejas recolhido à prisão. Sejas recolhido à prisão. Em verdade te digo que não sairás dali enquanto não pagares que foi dito, não adulterarás. Eu, porém, vos digo: qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura, no coração já adulterou com ela. Se o teu olho direito te faz tropeçar, arranca-o e lança-o de ti. Se o teu olho direito te faz de ti.
hoje convém que se perca um dos teus membros e não seja todo o teu corpo lançado no inferno. Hoje convém que se perca um dos teus membros e não seja todo o teu corpo lançado no inferno. Se a tua mão direita te faz tropeçar, corta e lança de ti. Se a tua mão direita te faz tropeçar, corta e lança de ti. Hoje convém que se perca um dos teus membros e não vá todo o teu corpo para o inferno. Hoje convém que se perca um dos teus membros e não vá todo o teu corpo. Também foi dito aquele que repudiar sua mulher, dele carta de divórcio. Eu, porém, vos digo, qualquer que repudiar sua mulher, exceto em caso de relações sexuais ilícitas, a expõe a tornar-se adúltera e aquele que casar com a repudiada comete adultério. Ouvistes que foi dito, não adulterarás. Ouvistes que foi dito, não adulterarás. Não adulterarás. Não aos
jurarás falso, mas cumprirás rigorosamente para com o Senhor os teus juramentos. Eu, porém, vos digo: de modo algum jureis, nem pelo céu, por ser o trono de Deus, nem pela terra, por ser estrado de seus pés, nem por Jerusalém, por ser cidade do grande rei, nem jures pela tua cabeça, porque não podes tornar um cabelo branco ou preto. Seja, porém, a tua palavra sim, sim, não, não, sim, sim, não, não. O que diz tu passar vem do maligno, seja a tua palavra sim, sim, não, não, seja, porém, a tua palavra sim, sim, não, não, sim, sim, não, não. O que diz tu passar vem do maligno, seja a tua palavra sim, sim, não, não. Alguém te
te obrigar a andar uma milha, vai com ele duas. Dá quem te pede e não voltes às costas ao que deseja e me empreste. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste, porque ele faz nascer o seu sol sobre maus e bons, chuva sobre justos e injustos. E vir chuva sobre justos e injustos. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo inimigos e orai pelos que vos perseguem. Para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste, porque ele faz nascer o seu sol sobre maus e bons, e vir chuva sobre justos e injustos. E vir chuva sobre justos e injustos. Porque se amardes os que vos
sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste. Guardai-vos de exercer a vossa justiça diante dos homens, com fim de seres vistos por eles. Doutra sorte não tereis galardão junto de vosso Pai Celeste. Doutra sorte não tereis galardão junto de vosso Pai Celeste. Pois deres esmola, não toques trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem glorificados pelos homens. Em verdade vos digo que eles já receberão a recompensa. Porém, ao dares a esmola, ignore a tua mão esquerda, o que faz a tua mão direita, para que a tua esmola fique secreto, e teu Pai que vê em secreto te recompensará. Quando orardes, não sereis como os hipócritas, porque gostam de orar em pé nas sinagogas e nos cantos das praças, para serem vistos dos homens. Em verdade vos digo,
recompensa. Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto e fechada a porta, orarás a teu Pai que está em secreto, e teu Pai que vê em secreto te recompensará, te recompensará, te recompensará. E orando não useis de vãs repetições como gentios, porque presumem que pelo seu muito falar serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque Deus, o vosso Pai, sabe de que tendes necessidade. Antes que eu pensar, como gentios, porque presumem que pelo seu muito falar serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque Deus, o vosso Pai, sabe de que tendes necessidade antes que lhe peçais. Portanto, orareis nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a glória pra sempre. Teu é o reino e o poder, e a glória pra sempre, pra sempre, pra sempre. Que
se perdoares aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celeste vos perdoará. Se, porém, não perdoares aos homens as suas ofensas, tampouco vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas. Mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Teu é o reino, o poder e a glória para sempre, para sempre. homens e
jejuas e sim a teu Pai em secreto. Teu Pai em secreto, e teu Pai que vem em secreto te recompensará. Não riscavam nem roubam.
também o teu coração. Porque onde está o teu tesouro, aí estará o teu coração. Porque onde está o teu tesouro, aí estará também o teu coração. Porque onde está o teu tesouro, ali estará o teu coração. São os olhos, a lâmpada do corpo. Se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luminoso, todo o teu corpo será. Se porém os teus olhos forem maus, todo o teu corpo estará em trevas, estará em trevas, todo o teu corpo. Portanto, caso a luz que há em ti sejam trevas, trevas, que grandes trevas serão, que grandes trevas serão. Portanto, caso a luz que há em ti sejam trevas, trevas, que grandes trevas serão, que grandes trevas serão, que grandes trevas serão, grandes trevas serão, que grandes trevas serão. A lâmpada do corpo. Se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luminoso, todo o teu corpo será. Luminoso,
teu corpo. Dois senhores, porque ou há de aborrecer-se de um e amar ao outro, ou se devotará a um e desprezará ao outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas. Por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que alimento e o corpo mais do que as vestes? Observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, contudo vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura não valeis vós muito mais do que as aves? Qual de vós, por ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida? E por que andais ansiosos? Quanto ao vestuário? Considerai como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão em toda sua glória como qualquer deles. Nem Salomão se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe, amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis, dizendo que comeremos, que beberemos, ou com que nos vestiremos. Porque os gentios é que procuram todas estas coisas, pois o vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua
justiça e todas estas coisas o serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados, basta o dia o seu próprio mal, basta o dia o seu próprio mal, seu próprio que não sejais julgados, pois com o critério com que julgardes sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido vos medirão também. Não julgueis para que não sejais julgados, pois com o critério com que julgardes sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido vos medirão também. Porque vês tu arqueiro no olho de teu irmão, porém não reparas na trave que está no teu próprio? Ou como dirás a teu irmão: deixa-me tirar o arqueiro do teu olho, a trave no teu? Hipócrita, hipócrita. Tira primeiro a trave do teu olho e então verás claramente para tirar o arqueiro do olho de teu irmão. Não julgueis para que sejais julgados, pois com o critério com que julgardes sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido vos medirão também. Porque vês tu no teu
me tirar o arqueiro do teu olho. Quando tens a trave no teu, hipócrita. Teu olho, e então verás claramente pra tirar o arqueiro do olho de teu santo, nem lanceis ante os porcos as vossas pérolas, pra que não as pisem com os pés. Não deis aos cães o que é santo, nem lanceis ante os porcos as vossas pérolas, pra que não as pisem com os pés. Não deis aos cães o que é santo, nem lanceis os porcos as vossas pérolas, pra que não as pisem com os pés. Não deis aos cães o que é santo, nem lanceis
Pedi e dá-se-vos a buscai e achareis. Batei, abri-se-vos a pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abri-se-lhe-á. Pedi e dá-se-vos-á, buscai e achareis. Batei, abri-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abri-se-lhe-á. O qual dentre vós é o homem, e se porventura o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra, ou se lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ora, se vós que sois maus sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará boas coisas aos que lhe pedirem. Tudo quanto pois quereis que os homens os façam, assim a lei e os profetas. Tudo quanto pois quereis que os homens os façam, assim fazei o vós também a eles, porque esta é a lei e os profetas. Pedi e dá-se-vos-á, buscai e achareis. Batei, abri-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abri-se-lhe-á. Profetas, tudo quanto pois quereis que os homens os façam, assim fazei o vós também a eles, porque esta é a lei e os profetas. Pedi e dá-se-vos-á, batei, abri-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abri-se-á. Batei, abri-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem abre-se-lhe-á.
pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela. Entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela. Porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz pra vida. E são poucos os que acertam com ela. Porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz pra vida. E são poucos os que acertam com ela. Entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela. Entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela. Porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz pra vida. E são poucos os que acertam com ela. Porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz pra vida. E são poucos os que acertam com ela. Entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela. Acautelai-vos, os falsos profetas se vos apresentam disfarçados em ovelhas, mas por dentro são lobos roubadores. Pelos seus frutos os conhecereis. Dos espinheiros ou figos dos abrolhos. Assim toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos maus. Não pode a árvore boa produzir frutos maus. Bons, não pode, não pode. Toda a
árvore que não produz bom fruto é cortada e lançada ao fogo. Assim, pois, pelos seus frutos os conhecereis. Nem todo o que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos naquele dia hão de dizer-me Senhor, Senhor. Porventura não temos nós profetizado em teu nome, em teu nome não expelimos demônios, em teu nome não fizemos muitos milagres. Então lhes direi explicitamente: nunca vos conheci, nunca vos conheci. De mim, os que praticais a iniquidade. Nunca vos conheci, nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, os que praticais a iniquidade. Apartai-vos de mim, os que praticais a iniquidade. Apartai-vos de mim. Será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva, transbordaram-se os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa que não caiu, porque for edificada sobre a palavras e não as pratica, será comparado a um homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia e caiu a chuva, transbordaram-se
vícios e rios sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa e ela desabou, sendo grande a sua ruína. As minhas palavras e as pratica será comparado a um homem prudente. Sobre a rocha que edificou a casa.